Terminei com essa. Se chegar lá no fim da rua, você pausa o vídeo. Quer que eu volte? Agora eu arregar no filme. Alguma coisa me diz que vai cair também com você. Mas eu quero cuidar do filho. Eu tô com ele. Ei, daí pega na câmera. Você tá voando e fica com a gente, tiver
ela volta. Uma parada, bota lá embaixo da árvore, bota lá em cima. Calma, você vai dar uma pancada, tem que ficar. Pega ali, ele já aparece na coisa que você faz. E aí, rapaz? Oi, então, fala por cima, então, cara. Cara, acho que não dá. Dai! Sticky dog! É agora! Eca, pita! Vai! Você tá bom, tá levantando, né? Ele vai chamar a ele apenas não! Você dá uma foto só. Não! Calma, filme? Calma. Filma a galera.